Fala galera geek, tudo bem com vocês? Galera, hoje eu vou estar trazendo para vocês o primeiro vídeo do Black Desert Online, pessoal. Isso mesmo, esse MMORPG já tão aclamado por muitos. Tem uma galera, uma legião que é fã desse jogo e estão aguardando ansiosamente a chegada dele aqui no Brasil. Isso mesmo, pessoal. Black Desert está vindo para o Brasil. Um servidor sul-americano, pessoal. A gente vai estar jogando no servidor sul-americano. Isso mesmo. Eu vou estar trazendo esse vídeo para explicar sobre isso e outra coisinha que eu já vou mostrar para vocês. Mas voltando sobre o servidor, é que alguns conhecidos meus já veio vários vídeos do Black Desert, tá louco para jogar ele. E quando saiu essa notícia algumas semanas atrás que o Black Desert está vindo para o Brasil no servidor sul-americano, eles ficaram: caramba, um servidor aqui no, na América do Sul, aquele negócio todo. Só que depois que eu vi lá, eu li a notícia lá no site oficial mesmo da própria Red Fox, que é a publisher que vai estar publicando ele aqui no Brasil, na América do Sul geral, tem uma coisinha que eu vou explicar agora, que o pessoal ficou em dúvida, que é sobre o servidor. O servidor, sim, vai ser sul-americano, mas ele não vai ser locado aqui na América do Sul, galera. Ele vai estar nos Estados Unidos, isso mesmo, ele vai estar lá nos Estados Unidos, em Miami. Isso mesmo, é um servidor para a América do Sul e não na América do Sul. É para a América do Sul. É bom, vai ser bom, vai sim, porque vai ser um servidor exclusivo para cá, pessoal. Então vai ser ótimo. Tem um pessoal que joga no servidor coreano e até russo, se eu não tô enganado, e sofre, cara, e sofre muito pelo ping, o jogo, é complicado. Um servidor exclusivo nosso, da América do Sul, o jogo vai ficar bem mais fluido, pessoal. Então é isso. Essa notícia que eu tô dando, vai sim. E outra coisa, o jogo vai ser totalmente, vai estar legendado totalmente em português. Isso mesmo, a gente vai estar jogando ele totalmente com a legenda em português do Brasil. Isso é ótimo. Isso pra MMORPG, pra nós que curte RPG, MMORPG, isso é muito legal, bacana demais, galera. Já tô gostando do RPG, desse MMO, desse Black Desert, por isso também. Então vamos lá. E outra coisa, eu vou deixar uns links lá pra vocês estarem entrando no site da Red Fox, do Black Desert, o site oficial, tudo lá. E outra coisa também, o que eu vou estar mostrando pra vocês aqui, não é, eu não vou estar mostrando uma gameplay, não tá liberado ainda. O que tá liberado pra gente baixar lá, você vai baixar o jogo todo, e o que tá free, grátis, é a criação do personagem, pessoal. Isso mesmo, isso é uma iniciativa da própria Red Fox, que é pra gente já começar a sentir o gostinho do jogo, como o jogo tá, como tá a criação do personagem. E caramba, eu vou estar aqui abrindo pela primeira vez assim. Eu baixei o jogo e não abri. Eu digo, eu só vou abrir, vou fazer aqui tudo primeiramente assim, pra vocês também, pra galera, pra estar curtindo aqui a minha primeira impressão mesmo, como vai estar o jogo. Então vamos lá. Isso é tudo minha primeira impressão, eu não abri, eu só fiz baixar o jogo e tô abrindo agora pra mostrar pra vocês. E é isso aí. E como eu falei, né, o servidor, como eu expliquei no começo do vídeo, é um servidor sul-americano, muito bacana. Então vamos logo pro interesse também, vamos lá criar um personagem aqui pra ver como é que tá a mecânica aqui. Vou clicar aqui em iniciar. Só tem aqui o único servidor, claro, né. Criar o personagem aqui, ó. Bacana ter esses quatro espaços aqui, né? Vamos lá. Você deseja criar um novo personagem? Sim, vamos lá. Olha pra isso, galera. Não. Que gráfico é esse, galera? Caramba, cara. Tá louco, meu. Eu gosto, sou muito fã dessa. Esse tema medieval, galera. Que gráfico. Então vamos lá. Deixa eu limpar a baba aqui. Pera aí, isso aí. Vamos lá, vamos falar aqui das classes. Guerreiro, é esse daqui, né? É o famoso tanker.
A caçadora. Nossa, os detalhes, galera. Show, hein? Coisa fofa. Feiticeira. Olha. Caramba. Top. Muito massa. Olha o Berserk. Olha o tamanho da criança. É muito legal, cara. Oh, quem é isso aqui? Gandalf? Caramba, é o Gandalf todinho. Olha pra isso. Muito bacana. É o Gandalf todinho. Não, é sério. Isso aí ficou muito. Isso é o mago aqui, a bruxa agora. Bacana, bacana. Os detalhes é bacana mesmo. Legal. Sim, pessoal, e aqui falando aqui mostra aqui uma telinha explicando sobre a classe e um videozinho mostrando aqui como é que é o sistema de combate com a classe. Pô, o jogo tá muito bonito, cara. Vamos lá. Eu sou muito fã de guerreiro, galera. Eu sou muito fã do guerreiro, mas eu vou estar hoje aqui criando um personagem com vocês, que eu também sou muito fã é do arqueiro, que veio com essa elfazinha aqui. Caçadoras são elfas especialistas em ataque à distância. É isso aí. Aqui é o todo o esquema dela, né? O ataque, ela é boa em ataque, evasão, combo, controle e defesa. É, defesa não, porque uma armadura dessa, qual é a defesa que traz para a pessoa, né? Então vamos lá. Vamos lá para caçador, vamos logo para criação aqui, pessoal, para não ficar um vídeo longo. Pronto. Eu não sei nem para onde vai. Essa é a primeira vez aqui com vocês. Vamos lá. Tem essa parte aqui de Zodíaco, eu não sei nem o. Se você souber, deixa lá no comentário para me ajudar. Eu vou estar escolhendo. Tem. O que é isso lá? Coruja, elefante. Tem um bocado de coisa. Escudo gigante, camelo. Dragão negro. Dragão negro. Riqueza. Eita, desculpa aí, pessoal. É assim mesmo. Quando começa a gravar, começa a acontecer essas coisas. Riqueza, fama, destaque, meticuloso, sensível e extrovertido. Ô, louco. É, vai ser isso aqui mesmo. Depois eu dou uma olhadinha nos outros aqui para não perder muito tempo. Iluminação, que é isso? Um, dois, um. Ah, ó, é o ambiente, ó. Esse aqui, gosto desse aqui. Esse aqui é legal. Customização. O cabelo, pessoal. Vários daqui, vários tipos de cabelo. Esse aqui que é o principal, tem esse aqui já, ó. Bom, não vou perder muito tempo assim. Pra quem gosta, eu mesmo assim, eu não perco muito tempo em desse tipo assim, não, de criação de personagem, não, pessoal. Eu gosto muito, já uso o pré-determinado. Caramba, isso é bonito. Uso. Esse também é bonito. Ah, esse é bonito também. Poxa vida. Eu uso logo pré-determinado assim pra não perder muito tempo. Porque às vezes eu mudo só a cor do cabelo, cor dos olhos, alguma coisinha assim e pronto. Vamos ver aqui, né? A cor. Pronto, bota aqui. Bonitinho. Voltar, tô apanhando aqui. É, que coisa fofa. Sim, vamos voltar agora aqui. Ó, os rostos, tem vários também, vários tipos de rosto, pessoal. Aí, pra quem gosta de mexer, se fazer seu personagem, vai gastar um bom tempo aqui. O corpo, que é isso lá. Muda logo isso aí, mano. Tem criança na sala. Cadê, cadê, cadê? Ai, meu Deus. Fiquei nervoso. Vamos lá, fecha aqui, fecha. Poxa, volta, coisa feia. Mostrando as roupas íntimas. Sim, vamos lá. A voz. Cadê a voz? É, eu acho que essa parte de criação do personagem foi liberada sem
Sem a voz. Eu não sei, não tá saindo a voz, galera. Beleza, vamos perder tempo com isso não. Vamos aqui as roupas. As poses. Legal. Que sorriso falso, hein? Caramba. E tem vários, galera. Eu não vou estar. Esse aqui. E essa? Ah, bom. Vamos fechar aqui. Vamos voltar lá para a primeirazinha. Que é essa. Vamos fechar aqui. Não vou perder muito tempo não. As roupas, pessoal. Essa aqui é a primeira básica, né? Que a gente já inicia. Tem essa. Legal, bacana. Poxa, essa aqui tá muito bonita, galera. O detalhe desse jogo é show. Vamos passar aqui rapidinho pra, né, pra não esticar o vídeo. Se vocês ficarem interessados mais na roupa assim, é só dar uma pausa aí e olhar melhor. Não, opa, volta pra cá. E é isso, vamos voltar, né? Como nós voltamos. Ai, meu Deus. Não, é aqui. Pronto, pessoal, e é isso. Sobre a criação do personagem aqui, tem todas as ferramentas aqui pra quem curte, pra quem gosta mesmo de criar o personagem, tem vasta opções aqui pra criar seu personagem. Aqui você vai botar o nome do seu personagem, aqui tá a finalização, seleção de classe, voltar, seleção de personagem, tudo. E é isso. Tem o evento, nesse evento aqui eu não... Comprar agora é feito, é assim, é porque também é assim, pessoal, esse jogo ele já tá como se fosse numa pré-venda. Tem dois pacotes já, tem o prata e o gold. E tá em dólar, tá um pouquinho salgado o preço, pessoal. O prata mesmo tá 39 dólares, se eu não tô enganado, e o gold tá por 84, é 89 dólares. Tá salgado, mas é aquele negócio pré-venda, né? Tomara que quando ele for realmente lançado mesmo pra gente tá livre pra tá comprando, fique mais barato. Há uns rumores que possa ser que aconteça, feito acontecer no servidor coreano, russo, não tô enganado, que depois do lançamento saiu um pacotezinho lá, que não fosse um pacote bronze, que saiu por 9 dólares. Mas mesmo assim o bom era que fosse free, né, livre, grátis, né, pra gente tá jogando. Mas quem sabe, né, quem sabe. E é isso, eu vou estar deixando um link também na descrição sobre isso, para vocês entrarem lá, quem se interessar, comprar logo os pacotes, fazer logo a pré-compra, né? Vai esperar lá assim que ele sair. Tem umas bonificações, né? Quando a pessoa compra esses pacotes, sempre tem acesso ao jogo 5 dias antes, ou uma semana, sei lá, antes do lançamento oficial, aqueles negócios todos, bônus em XP, roupas, um bocado de coisa. Que eu acho, por esse preço, não acho muito viável estar comprando, não, mas... Eu acho que no meio do jogo, depois que você vai ganhando essas coisas. Pois é isso aí, pessoal. Vou estar deixando os links para vocês estar lá acessando. Isso aqui foi a criação da minha personagem, da minha arqueira. Eu vou estar depois olhando os outros personagens também. E assim que sair novas notícias sobre Black Desert, eu vou estar trazendo aqui pro canal para vocês. E qualquer coisa, deixa lá seus comentários. Vamos aí, vamos participar, vamos conversar sobre o Black Desert. Eu também fiquei muito ansioso. É um jogo que eu tô muito ansioso pra jogar também. Pra trazer pra vocês pro canal. E é isso aí. E eu quero agradecer a todos que estão assistindo. Estão curtindo os vídeos. Estão compartilhando. Estão deixando seu like lá no vídeo. E agradeço mesmo de coração, galera. O canal aos pouquinhos vai crescendo. Ele é um bebê ainda. Criei ele faz pouco tempo. Mas eu tô muito animado com ele já. Tô muito... Cara, daqui pra frente é só... É só ir ao topo, pessoal. E é isso aí, muito obrigado mesmo. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa lá seus comentários para ajudar o canal. E quem tá passando agora no canal a primeira vez, se inscreve aí para ajudar o canal. Eu tô muito animado com ele. Tô trazendo vídeos aí diariamente para ele sobre vários temas. Games, séries, filmes, animes, o que tem de bom desse mundo geek e nerd eu tô trazendo, pessoal. É isso aí, valeu mesmo, galera. Até a próxima. E que a força esteja com vocês. Valeu. Fui.
uma posezinha assim pra galera, essa daqui, ó.